Mano, como você não viu o Beto passando, pai? Eu sou muito rápido, mano. O que que você fez? Meu braço passou mesmo. O tio Alok me ajudou e falou, vai pra casa. Eu falei, como? Ele falou, fica no corredor que não tem ninguém. Eu fiquei no corredor. Mas ele não tava... Aí ele foi subiu lá pra falar com você? WhatsApp. Tu tá sem celular? Você tá sem celular? Ele levou pra ele. Ele foi lá levar pra você. Então. Tchau, não dá uma olhada, mano. Raspa lá, se você não me fala, filho. Raspa se você não me... Não. Aí ele falou assim, vai que aqui não tem ninguém. Aí eu fiquei no cabelo e falei, abre aí. Quando ele abriu... Ah, o que que tem de tão bom nesse cabelo aí? Pedaço? Meu cabelo, eu raspo o teu também pra ver como tu fica. Eu apostei? Quer ver o vídeo aqui? Vem cá, a reação do Beto vendo aqui, vem cá. Vem cá. Não, vem cá, ué. Tem que ser homem. Não sou homem, não. Ah. Gente, você gravou isso, tá gravado, hein, pai? Não, tá você. Gravado. Eu não sou. Na hora de falar que é o Beto 18, é. É. Você pode ter um pouco aqui, Beto, ó. Como ele passou na frente de todo mundo aí? Mano, o Tcholão, eles fizeram o esquema de. É lógico. Esquema de bandido mesmo. Vocês fizeram o seguinte: ele subiu, falou assim, Beto, a parada do esquema assim. Mas assim, chega, assim, pai, leva, vamos lá em cima. Não adianta de nada, tá foda. Ó. Vocês vão me agradecer que eu vou convencer ele, Dima. Mentira! Mas você não ia vir nem fuder. Ó, velho, eu convenci ele, eu falei, Beto, você é um youtuber de sucesso. Aí, ó, tchau. Como o Beto passou por você, pai? Ah, ele passou. Ô, vai ver na futebol. Manda isso não, velho. Não é esse. Tá ligado já? Senta aqui, rapaz, agora tá. Prende a mão. Prende a mão dele aqui. Sem miséria, filho. Agora! Deixa eu ver. Não tem mais volta, pô. Não tem mais volta. Alô, Betão! Até amanhã você fica assim. Eu pensei que eu ia desmaiar aqui, mano. Você não achou que eu ia desmaiar? Você viu? Eu não achei que eu ia desmaiar de rir, mano. Você viu alguém que olhou pra mim? É a moda do Zé Neto, né, mano? Isso aí. Como que viu? Você falou? Eu o Beto fugiu! Fica assim, viado! Fica assim, viado! Você quer correndo aqui? Peraí, o que você quer pra ficar sem essa mão? Hã? 12 mil reais. 12 mil! É. É nada, é isso ou nada? É. O que você quer, mano? Deixa eu ver. Ah, pega o celular pra mim, Beto, na moral. Aí é irmão, né, Beto? É, ele te salvou. Tá. Não, não precisa não, vai com tudo. Nossa, essa bosta. Não. Nossa, meu Deus! Viu? Salva ele! Tá vendo? Raspa, Vinícius! Raspa! Você me raspa! Entrega ele pra raspar inteiro! Você me raspa, Tang! Taking my hand, leading the way, staying the night, looking at you, making your move. Mais uma obra aí, sinistralizando, né? A obra da academia. Atualizando pra vocês aí como é que tá ficando, né? Os pedreiros, hoje é segunda-feira de trabalho, segunda-feira de muito produção. Acordei teoricamente cedo hoje, não tive oportunidade de fazer meu cardio, meu treino em jejum, né? Não vejo a hora disso aqui tá pronto, porque aí vai tá completo, né? Vai ter mansão, vai ter moradia, vai ter conteúdo, entretenimento, a gente não vai precisar sair de casa, né? Não precisar pra nada. Então estamos fazendo academia, né? Ali no final, galera, tá, tem uns grafiteiros que eles já estão negociando com eles pra eles fazerem a imagem visual em grafite da mansão Maromba ao Beto. Ficou top, pedra lá! A imagem visual da academia, que vai ser daquele jeito, né? Manetê, Alien. Tomando sol na careca. Quanto tempo de obra que já teve? Uma semana? E deu uma semana. Deu uma semana. Um dia o pessoal montando andando. Lá passada. Mas quanto tempo de obra? Cara, amanhã já faz esse banheirinho ficar pronto. Vai mais uns 20 dias. 20 dias de obra, tá pronta a academia, é isso mesmo? Vamos ver no que tá isso aí. 20 dias tem a academia pronta, né? Vamos ver os ferros, vamos ver a aparelhagem, vamos ir utilizando o que a gente tem, né? Então, em 20 dias a minha academia tá pronta.
Minha não, né? Eu tenho que tirar essa palavra minha. Nossa. Então vamos pra cima. Bora, pai. Só no trampo? Não, só no trampo aí. Ó, sol, logo, chuva. A academia vai sair, hein? Logo mesmo? Vai treinar com a gente aí? Vai. Será que aguenta? Treino é sim. Tá, vamos ver, vamos ver. Aí, pai. Só no trampo? É. Saveirinho, fala o seguinte, mano. A galera da Race Tech veio aí pra fortalecer a gente, né? A gente vai revisar a Saveiro, né? Acho que a Saveiro precisa dar uma revisãozinha motor, óleo. E o Juninho da Race Tech veio aí pra dar uma assistência pra nós aí, né? E vai levar o golzinho também, né? Se vocês acompanham meu canal, viu que o golzinho ele tá resmungando ali. Não sei o que que é. E aí, pai, veio pra quebrada? Saiu da caverna? E o que que fez no golzinho agora? O que você acha, pai, que é? E você viu o vídeo? Mano, deve ser alguma bobeirinha, tipo, acho que é, tipo, bico sujo, filtro, deve ser alguma besteira, né? Não, é. Porque de andar tava normal. O dia que quebrou, você chegou a acelerar ele ou não? Não, primeira, segunda... Ele... Do câmbio não, também não. Não, digo, não tinha nem acelerador. Nada, não tinha nem brincado. Se pá, pode ser isso aí, acho que ele... Fica parado muito o carro também, né? Ficar mais parado que andando? Não, então... ando, pô. Todo dia eu dou uma ligadinha, dou uma aceleradinha. Eu tô achando. Vamos dar uma olhadinha rapidinho também. Vai que alguma bobeira, vai que resolve até assim. Isso mesmo. E aí, pai, vai montar um carro turbo, não? Precisar um piloto de teste aí, já tem. Sai aqui. Fora esse cara aí, mano. Ele falou que eu... Eu quero montar um, ó. Tenho vontade de montar um quadrado aí, né? Cara, esse já arregaçou o paralama. Então, não fui eu, não. Eu paro esse pneuzinho fino, ó. Boa, pai. O que é isso aí? Está básico pra ajudar. Você mesmo, do seu bolso? Sim. Caralho, meu pai. É sério, fomos lá. Aí sim, hein? Você também foi, menina? Foi. Ah, tá aprontando então por aí, né? Cuidado, ele vai tirar o bolso. E aí, deu uma olhadinha ali? A lona foi em cima assim, tá tudo normal. Só tem que tirar e dar uma bota pra ver. Vamos ver? Vamos dar a botinha? Vou puxar. Vamos ver, né, pai? Testar aí com o mecânico, testou. Não.
virada é mais forte ainda. Você viu, né? Falhou, né, pai? Agora foi. Dá uma segurada aí, né? Tá falhando, pai. Agora foi. Mas você sentiu falhado? O que pode ser? Eu acho que é filtro de combustível. Você vê, tá vendo que a bomba faz um barulho alto? Faz um barulho. Curtiu o carro? Não, o carro é da hora. Ah, o carro sempre foi, né, mano? Mais que isso, é pista ou dá pra fazer mais forte disso pra rua? Ah, velho, dá, mas... Aí perde o controle. Não, e assim, ainda é um carro da hora de andar, né? Tipo, velho... Pô, legal pra caramba. Não, você anda dentro da, tipo, da vila assim, devagarzinho, o carro vai. Você começa um negócio mais, preparação mais pesadona, aí já fica um carro ruim de andar e duro, sabe? Tipo, chacoalhando muito, aí já não... Aí já não é um carro de rua, né? Então é isso, galera. Um carro aí, um Gol quadrado de 400 cavalos. O interno originalzinho aí, ó. Você que curte o Gol quadrado. Ó, nossa, ó como nós saiu, pra nós ser mais leve em quadro. Certinho. Tá certo. Vem até aqui. Ó lá. Ligar pra mulher e falar, não vou voltar hoje não. Né? Deu ruim, tô agora uma encrenca. Olha. Ai, galera. Finalizando o vídeo pra vocês. Segunda-feira braba. Acordei cedo, nem treinei ainda, né? Nem tive a oportunidade de me exercitar. Tô com um pouquinho de sono, vou deitar um pouco ali, comer alguma coisa. Cansado, feras. Hoje foi bem correria, mano. Queria agradecer a todo mundo que tá junto. Fidelizando aquele like, monstro, um comentário. Vamos pra cima.